Fala galera do YouTube, e aqui é aquele negócio. Eu esqueci dessa parte aqui, então faz de conta que esse aqui é episódio 1, parte 2, ok? Então. Eu tô até aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Caralho, galera, consegui. Ah, foi mal, galera. Então tá, galera. Esse aqui foi a parte 2 disso aí que eu queria mostrar. Foi bem pouco tempo, mas falou! Não se esqueça de se inscrever, que eu esqueci de falar no outro vídeo. Falou!